Olá pessoal, eu sou José Carlos Salerno, sou astrônomo amador há 48 anos aqui em Pitangueiras e quero convidá-los para o nosso segundo ENASPT, que é o Encontro de Astronomia de Pitangueiras, que vai ocorrer na Prainha no dia 24 de junho. Além da minha palestra, nós teremos a palestra do Marcos Palhares, que é o astronauta da Virgem Galáctica, meu amigo, e outras exposições, tais como elementos de astronomia, astronáutica, vamos ter simuladores de voo, planetários, enfim, e muitas outras coisas. Então, venha para o nosso evento. Salve pessoal, aqui Marcos Palhares falando mais uma vez para um grande recado que você não pode perder. Dia 24 de junho, a partir das 15 horas, teremos portões abertos no segundo ENASPT, um encontro valioso para quem gosta de astronomia e astronáutica. Lá vai ter muitas possibilidades de você conhecer planetário, fazer observação de céu, vai ter exposições, simulações, tudo que você se interessar na área de astronomia e astronáutica. Lá vai ser o grande ponte, dia 24 de junho, pleno sábado, reserve tua agenda. Uma iniciativa aqui do pessoal da Prefeitura Municipal de Pitangueiras, Secretaria Municipal de Cultura, Esporte e Turismo e também do CONTUR, Conselho Municipal de Turismo de Pitangueiras. Então, você de Pitangueiras e região, cidades locais, aproveitem, dia 24 de junho, conto com vocês lá. Vai ter minha palestra, palestra do José Carlos Salerno, meu grande amigo do peito. Corram, porque o céu não é o limite.